Olá, aventureiros e aventureiras do D1, Tyron aqui de novo. Hoje continuar aqui exatamente onde parou a nossa última gameplay de Solasta. Vou continuar aqui o joguinho. Eu me lembro que na última vez a gente tinha acabado a missãozinha introdutória, conhecida dos personagens, e já tínhamos ganhado um nível, né? Então já devemos começar aqui agora já ajustando os níveis dos personagens, né? Vamos ver se era isso mesmo ou não. É isso aí. Vamos ver se o pessoal ganhou um nível mesmo. Tem que fazer um descanso longo para depois começar o ajuste de nível. Então, beleza. Arbusto bravo. Esse pessoal que eu falava antes e não tinha o que falar, vamos ver se agora, depois do da iniciação, né, tal, se eles estão habilitados para falar alguma coisa. I'm busy. Come back later. Vamos direto pro bairro do coveiro. Go get killed in the Badlands. Hello, adventurers. What can I offer you? Dormir. Tell us about your tavern. The inn? Well, it's not that old, but somehow it feels like it's been here forever. Well, you can meet all kinds of people here, that's the good thing. An old scavenger, a diplomat from the council, a knight, a lord, a beggar. We also have rooms to rent by the night. Why the name Gravekeep's Cask? Well, it's very old, from imperial times. Perhaps a historian would know, but I don't. Vou falar que a cerveja é ruim. Your beer is terrible, and that's being polite about it. What? I've never had any complaints about the beer before. Maybe your palate is not refined enough.
We'd like to stay for the night. Sure. Just walk up to the suite and settle in. A suite? Oh, it's more like a large bedroom, really. But you know, this is the capital city. Me senti assaltado e senti falta de poder negociar o valor, porque 10 moedas foi muito. Descanso longo concluído. Você recuperou todos os pontos de vida e metade. Você recuperou todos os pontos de vida e metade dos dados de vida. Beleza. Recuperação de recursos. Espaço de magia. Após ações pós-descanso. Subir de nível. Preparar magia. Subir de nível. Pronto. Tá dividido por personagem aqui também até o final. Ah, subir o nível do paladino. Acho que não tem multiclasse então, porque já subiu direto para nível 2 de paladino. Não abriu uma chance de eu escolher outra classe. Punição divina. Gasta um espaço de magia para causar mais 2 de 8 de dano radiante. Mais 1 de 8 por nível de espaço acima de 1 e mais 1 de 8 ao atingir um morto vivo ou ínfero. Estilo de combate. Escolha um estilo de combate com especialidade, magia de paladino. Beleza. Onde é que eu escolho o estilo de combate? Certo. Até agora realmente tudo igualzinho ao D&D quinta edição e não acredito que vá mudar, pessoal. Acredito que vai seguir esse padrão. Não tem porquê no meio do jogo mudar outra coisa. Quando estiver usando armadura você ganha mais um de K. Um paladino sempre vai estar de armadura, pode ser interessante. Quanto usar uma arma corpo a corpo em uma das mãos e nenhuma outra arma, você ganha mais 2 de bônus na rolagem de dano. Pode ser interessante que eu pretendo manter ele com espada e escudo. Armas grandes eu não vou usar. Se rolar 1 ou 2 de dano para um ataque com arma corpo a corpo, empunhada com duas mãos, que também não vou usar, que eu vou seguir esse padrão de espada e escudo. Você pode rolar o dado novamente. Se precisará, usar o novo resultado, mesmo que seja 1 ou 2. Somente armas de duas mãos ou de propriedade versátil proporcionam esse benefício. Beleza. Ao empunhar um escudo, você pode usar sua reação para causar desvantagem na rolagem de ataque de uma criatura, desde que possa vê-la e não esteja mais de um espaço de distância do alvo. Eu estou indeciso entre proteção e duelo. Apesar de que mais 2 no dano não vai fazer tanta diferença quanto dar desvantagem para uma criatura. Acho que o proteção é mais vantagem. Beleza, e agora eu posso preparar magias também pro paladino. Benção. Aumenta os testes de resistência e rolagem de ataque de aliados. Até 3 alvos, alcance 6 quadrados. Tempo para conjurar ação, duração de 1 minuto. Mais um D4 de ataque, mais um D4 de teste de resistência. A benção é boa. E já tá marcada. Vamos deixar. Curar ferimento sempre é útil, não tem nem pra que ler. Detectar magia não precisa. A maga tem. Detectar o bem e o mal.
Isso aqui podia ser ritual, né? Escudo da fé, mais dois na cara. Graça divina. Graça divina, mais um D4 de dano radiante. Bom. Heroísmo. Bônus de habilidade por pontos de vida temporários. Nossa medronta recupera pontos de vida temporários a cada turno. Bom. Proteção contra o mal. Todas as magias de paladino são boas. Aí vou deixar essas que estão aí. Agora, ritual. Mesmo pra escolher como ritual, tá contando no limite de 5 magias. Então vai ser essas 5 mesmo. Pronto. Subir de nível. A clériga. Pode usar a ação de canalizar a divindade em 3 descansos. Expulsar mortos-vivos. Usar canalizar a divindade para que mortos-vivos em um raio de 6 espaços fujam, a menos que não estejam vendo você. Ou passem no teste de salvaguarda de sabedoria. Canalizar a divindade, preservar a vida, recupera pontos de vida 5 vezes o nível de clérigo de um ou mais aliados em um raio de 6 espaços até a metade da vida máxima deles. Beleza. E preparar magias. As magias de truque podem ser todas. Curar ferimentos de domínio, bênção também de domínio. Então, beleza, já tá certo. Lá, o ladinho. Sete pontos de vida. Ação astuta. Você pode realizar uma ação bônus em todos os seus turnos de combate. Para esse fim, só é possível as ações de disparada, desengajar ou esconder-se. Certo? Que não tem magias para preparar, porque o lado dele não tem. A maga. Tradições arcanas. Especialização em alternativa de magia. Espaço de magia aumentou. Recurso de classe desbloqueado. Uma vez por dia, ao concluir um descanso rápido, você pode recuperar a quantidade de espaço de magias. Isso aqui é meio bruxo também. Vamos lá. Arcana. Tradição arcana. Magos verdes são herdeiros das antigas tradições dos elfos silvestres, são guardiões da floresta, especializados na magia da natureza, além de arqueiros dedicados e treinados para sobreviver sem magia, se necessário. Como foi o caso da iminência do cataclisma. Pode ser, porque eu tô pensando em deixar ela de longe, e ela usando o arco poderia realmente permanecer de longe mesmo sem magia. Não. Antes de choque eram magos combatentes do Espelho de Maná, Calon. Seus ensinamentos sobreviveram ao cataclisma e se tornaram a tradição mágica renomada e temida que é ensinada em todas as escolas de magia importantes. E o Mago da Corte é DLC. Acho que eu vou botar um Mago Verde. Qual você colocaria aí, pessoal? Conte pra mim nos comentários. Olha, arco curto. Beleza.
pouquinho mais pronto, que é massa. É como eu quero deixar ela à distância. Raio de fogo, luz, armadura. Golpe certeiro é interessante. Beleza. Armadura arcana também é. Amizade animal. Escolhi uma fera dentro do alcance da magia. Não. Smack traumático. Será que a gente vai enfrentar muito monstro? Por que não escolhe mísseis mágicos? Selecionei duas magias para aprendê-lo. Eu queria missão mágico. Não entendi. Aí vamos lá. Fruta nutritiva, fogo das fadas é boa. Destaca criaturas para torná-las alvos mais fáceis. E leque cromático, pronto. Armadura arcana. Detectar magia. É isso. A gente sempre pode mudar, galera. Realmente jogar com mago, gastar um tempinho escolhendo magias. E fui. Novo objetivo. Cadê o diário? Missões secundárias, visite a loja de magia. Passar uma visita lá de magia de Hugo. Beleza. O cara não vai embora nunca, né? Esse bêbado desconhecido mora aqui na taverna e não tá pagando 10 moedas de ouro pelo quarto. You were still filling your diapers when I killed my first ghoul. Ela é uma elfa, viu? Conta essa história direito. Beleza, onde é a loja de magia de Hugo? É possível criar diversos itens. Kit de herbalismo, kit de pergaminho, veneno. Rosário, preciso ter proficiência com essas ferramentas para poder usá-las.
Parece bem legalzinho. How may I help you? Parece bem legalzinho o sistema de criação, de item, de poção e tudo mais. Eu que não gosto muito de fazer essas coisas nos jogos. Então realmente vou fazer só se realmente já tiver pronto. Não gosto de, vou correr atrás de materiais pra forjar e pra fazer não sei o que. Nunca gostei dessas frescurinhas, sabe? Aí, pra quem gosta, tem essa opção, né? Eu prefiro chegar e comprar o que eu consegui, o que eu não consegui comprar, não tem mesmo, e dane-se. What do you sell here? Mostly potions for heroic adventurers like yourselves. I also have recipes for customers who like to craft their own. And ingredients, too. Even rare flowers from the Badlands. Come back anytime. I'm almost always open. A gente só tem uma moeda, não vale a pena. E o pouquinho que a gente tem eu gastei na estalagem pra gente poder fazer o descanso, pra poder evoluir os níveis. Então, nem adianta olhar o que tem aqui. Dance. Compre alimento pra jornada, a gente não tem dinheiro. Gorin Ferrostein. Welcome to Gorim's Emporium. Are you Gorim? That's me, the one and only. What do you have to sell? Everything you'll need for going out there into the Badlands. Food, ropes, torches, and of course armor and weapons. I also have some other stock like remedies and antitoxins. That can come in handy. Ever heard of deep spiders? No. É isso. Será que se mesmo que você não comprar nada vai valer só porque eu entrei? Vamos ver se vai valer, né? Vai tentar. Vamos ver se vai valer. Tô a ser feito. Comprar alimentos pra jornada. Não. E aí, jogo? Se acontecer isso, do jogador não ter dinheiro, trava o jogo? Deputies, a word if you please. So famous already. I love it. You were in there too. Are you a member of the council? I'm Annie Bagmorda, quartermaster of the Scavengers Guild. We don't have a seat in there, but they all know exploring the Badlands without us would be a bad idea. That's why you should stop by our headquarters downtown. You'll need our services, I'm sure. Is that compulsory? No. But you'll find our services useful. Everyone does. Did Lord Karan not tell you? No. He pretty much stuck to giving orders. Oh, right. Anyway, we offer plenty of help and advice to beginners like you. We are grown-ups, you know. At least most of us are. Of course you are. Well, good luck.
Scavengers, eh? I never knew if they were legit or not. I'd rather visit the temple, honestly. So what do you think? Should we check out their headquarters? It's not far, but... I've had enough talking. Let's go kill some monsters. If there's business to be done, we can't afford not to. Precisamos de dinheiro, tá todo mundo liso. Será que isso já é a saída do jogo para os jogadores que estão sem dinheiro, feito a gente ficou aqui? Que eu não consigo comprar suplementos para a missão. Aí trava. Perto do barril dos couro. Barril do couro. You came. You picked our curiosity. So, what exactly do you have to offer? You don't know. What kind of help do you offer to people like us? Simple. Now, people like you typically carry out missions for the council. In the marches, even in the Badlands. Sometimes far away, like Captain Merrin. Who's Captain Merrin? You really must be new. She's one of yours. Senior deputy of the council. Anyway, you trek out to some old ruin in the Badlands, kill a bunch of orcs. Well, you're still a bit green, so let's say goblins. Ouch! You're hurting our feelings. Orcs will hurt much more than your feelings. Believe me, and stop interrupting, it's rude. So let's say you find yourself with a whole load of rusty swords, leather armor, shields, too much for you to log back here. Oh, so we're puny as well as green. Thanks so much. So instead, you brave heroes just clear the place of monsters and draw us a nice clean map. Then we take our carts and pick up every piece of junk. We bring it back, we sell it, and we split the profits with you. We move the stuff, you go off to kill more bad things. Everybody wins. For a percentage, of course. What? You could never carry it all anyway. Not in your little backpacks. Well, thank you. I guess that's it for us. Fine. Feel free to visit us anytime. Or drop into any scavenger camp. Are there others? Anywhere we can settle. By the way, if you find Captain Henrik, tell him we're still interested. In what? In getting our people to Kaer Lem. The outpost is perfect for us. Close to the Badlands, with plenty of space for our camp. Right. We'll tell him if we find him. That would be appreciated. The more you do for us, the more we do for you. Oh, so this... business relationship can get better. And I hope it will, friend. I guess we'll see you around then. Sure. Good luck out there. And don't forget, in the Badlands, always keep your eyes open. Que é até uma das coisas que eu coloquei como um item do vídeo que a gente fez de como sobreviver na masmorra. Vou até deixar o cardzinho em cima para vocês verem.
E é uma das coisas que é contratar carregadores para o grupo ficar livre para fazer o que quiser na masmorra. Ah, pensei que podia poder interagir com o quadro de missões, mas não pode. E você podendo agir livremente na masmorra sem se preocupar em carregar nada é vantagem. Que é o nosso baú de guardar coisas. Ai não, tá tudo bem por enquanto. E esse outro aqui? Muito bom. Olha, dinheiro. 16 PO. Já podemos comprar as coisas para ir embora. Aí me pergunto, se não tivesse um ladino no grupo, ia conseguir pegar? Talvez não. Lembrando, galerinha, você tá por aí, tá com a gente, gosta de RPG, deixe seu like, comente o que é que você tá achando, compartilhe o vídeo se seus amigos também conhecerem aqui o canal. Se quiser, se inscreve aí pra dar uma moralzinha pra gente, isso ajuda bastante a gente a continuar aqui o canal, beleza? Achar ela aqui, galera. Não tenho a menor ideia. E não sei quem é esse cara. Quem é? Deixa eu comprar aqui logo as coisas, que agora talvez com esse dinheirinho que a gente tem dê. Não sei quem é esse não. Deixa eu ver o negócio. Aparentemente eu tenho que comprar 4 coisas. Algibeira de ração. Ela já vem com a ração, né? Eu compro só a algibeira. Missão.
O Val entreposto. Ou seja, esse cara tem que estar por aqui. Porque já é um entreposto, já. Já estaria no caminho. Capitão Henrique, Hugo, Goriane, Lordian, Karel, bêbado que nunca sai da taverna e não paga a estadia. Tentar entrar aqui para ver se tá lá dentro. Clear skies, my friends. É. Não sei onde está esse tal de Capitão Henrique. There's life yet, adventurers. Araki smile on you. Lady of Life, a follower of the goddess. We do require your services. Acho que não. É. Não, meu filho. Estou procurando essa porcaria desse Capitão Henrique, quando você quer. A não ser que ele já esteja no caminho. E eu querendo encontrar ele por aqui, só se for. Clear skies, adventurers. We do require your services. É, minha turma só faz. É todo mundo vendedor aqui nesse negócio. Uf. Vambora. Vão entreposto.
bruxo fica na... Agora eu boto monitorar missão, mas em nenhum momento tá me mostrando onde eu tenho que ir, nem nada. Essa bolinha. Eu não sei se sou eu ou se é um objetivo. Aqui batendo perna. Clear skies, adventurers. Acho que a bolinha piscando no mapa é onde eu tô mesmo. Pronto, totalmente perdido. O entreposto fica nas florestas, a oeste da capital do Principado. Saia do burgo e use um mapa de viagem para chegar a Castrolém. Como assim saia do burgo, cara? Se sai por aqui para essa porta. Não sai. É, perdido. Tenho a menor ideia de como sair daqui. Clear skies, citizens. Clear skies, citizens. Aqui não faz. Ou faz. Que negócio viajando. Não tava marcado em lugar nenhum a saída da cidade. Dane-se, tá vendo?
onde eu tava. Certo. Aí ele explicou que tem três maneiras de fazer a viagem: lenta, normal e rápida. Aí quanto mais rápido, mais maior a chance de ser encontrado por alguém ou ter algum encontro aleatório e se ferrar. Só que também chega mais rápido. E quanto mais devagar, mais chance de a gente passar sem ser visto por ninguém, nem encontrar nenhum monstro, ser levado dano e colhendo o alimento e essas coisas. Vou botar em lento. É mentira, amor. Tá bom. Lá vai ele. Conseguiu coletar ingrediente. O grupo se depara com alguns mercenários anões feridos e trata os ferimentos deles. Pega lebres e selvagens. O grupo monta acampamento. Conta velhas histórias de guerra. Escrevendo o capítulo de cenário pessoal. Encontro de combate bandidos. E olha que eu botei pra ir da forma mais tranquila. Ainda fomos pegos todo mundo de surpresa. Vamos lá. Batalha. Primeiro combate com o grupo todo junto. Imagina se eu tivesse colocado o ritmo normal ou rápido, então. Isso foi bom porque o jogo deu comida, deu umas peles de coelho, negócio. Acho que não vai chegar nenhum momento de tipo, ah, seu grupo tá morrendo de fome. Que eu sempre vou botar a viagem lenta, dane-se. Não tem pressa não. Iniciativas! Economize nos poderes. Que momento é esse, meu filho? Eles todos estão agindo antes de mim, mesmo tendo personagem na iniciativa, que seria o antes deles, porque eles foram. Nosso grupo foi pego de surpresa. Então, como nosso grupo foi pego de surpresa,
todo o grupo inimigo age antes. Aí depois de todos eles agirem, é que realmente vai seguir o turno de iniciativa que está lá em cima. Aí ele jogou na desvantagem, entendeu? Por causa daquela habilidade de bloqueio do escudo que eu tinha escolhido. Agora é a vez do ladinho. Ladino vai. Usar um ataque corpo a corpo. Isso aqui é minha personagem séria, né? Certo. Então ele vai e vamos descobrir se tem flanquear nesse jogo. Apesar de que se eu botar o ladino pra sair, o quadrado onde ele tá vermelho. Então eu acho que é porque ele vai abrir ataque oportunidade. Se ele sair da área desse bandido ou desse aqui, ó. Aham. Se eu botar. É exatamente isso. Os quadrados vermelhos é ataque de oportunidade, eu acho. Porque eu tô aqui, ó. Se eu sair pra cá, o quadrado onde eu tava fica vermelho. E o inimigo, o ladrão ali, ó, fica vermelho. Porque ele vai dar um ataque de oportunidade. Se eu me mover dois, eu levo dois ataques de oportunidade. Porque o outro quadrado que eu vou sair também tá deixando a área de ameaça do segundo criminoso ali que ele tá atacando. Ele também tá vermelho, entendeu? Só que eu posso usar com o ladino o... a habilidade que ele ganhou no segundo nível, de se desengajar sem gastar ação. Agora onde é que tá isso? Ação astuta é... vendo, com uma ação bônus eu posso usar o desengajar por ser o ladino no segundo nível. Porque senão eu poderia usar o desengajar, mas aí eu não ia poder atacar, porque era uma ação. Vamos testar aqui a ação bônus e ação astuta. Aí eu seleciono o que é desengajar que eu quero, né? Se realizar ação de desengajar, seu movimento não propicia ataque de oportunidade até o final do turno. Ok. Aí agora não tá ficando mais vermelho os quadrados. Beleza. Vou vir pra cá. Pra tentar flanquear com a clériga. Bom, e foi no furtivo. Ele ainda pode se mover dois quadrados. E eu ainda não recebo ataque de oportunidade, porque é até o final do meu turno. Não aparece a quantidade de vida do inimigo, mas aparece a barra. E dá pra ter uma noção. Se tá perto, se tá longe dele morrer. Eu vim pra cá, porque se ele quiser me atacar, ele tem que se mover. Porque depois de mim, são dois inimigos ainda. Não é esse. É esse cara aqui que vai agir, bandoleiro. E a bandida. Cadê ela?
a loira. Dane-se. Vem pra cá pra ficar distante. Tá. Peraí. Paladino tá com quantos PVs? Tá com 9. Conjurar magia e sair. Se eu conjurar magia e sair, eu vou estar cortando dado desse cara aqui. O paladino tem 2 comigo. O ideal era curar o paladino. Curar o paladino e vir pra cá. Proteger a maga. Apesar que daqui eu já protejo a maga. Apesar que... é, eu posso curar o paladino e vir pra cá. Porque aí o bicho tem que se mover pra vir me bater. Vamos lá. Light is with us. Nenhuma mão está ruim, agora tá. Tá ruim. Ah, não, aqui ela tá com a massa e a tocha. Que droga, então eu vou bater, é o jeito. Quem só pode trocar de item uma vez só, porque eu não enxerguei a. Eu não enxerguei que a tocha tava junto com a. Com a massa. Eu vou tirar essa massa daqui pra deixar essa opção como uma mão livre. Nas próximas. Atacar então. Burrei, é isso aí. Aí torcer que ela mate o cara. Se ela matar, não foi totalmente perdido, não. Aí. I am unbeatable. Tem alguma magia da São Paulo de cura? Palavra curativa. Bom. Uma idária. Marike, Evo, Cure. I will not forget this. Foi bom. E eu bestei que eu não pensei na palavra curativo. Pra cá pra perto do ladinho. Afastar o grupo demais também não é bom. E aí eles vão ter... A maga pode sair também. Antes deles agirem ainda tem a maga, então beleza. E a maga tem pouco PV, tu não pode deixar ela assim perto dos bichos sozinha, não. Que magias de ação pontos eu tenho? Nenhuma mão está livre. Certo, peraí. Bater mesmo.
Cadê o meu ataque sagrado? Cadê o Divino Smash? Não tá em conjurar magias. Só se tiver em ataque. Deixa eu ver. Não, ataque normal. O bandido deve ser mais fraco. É melhor diminuir o número primeiro. Ah, pô. Você escolhe depois que dá o ataque. Beleza. Tava procurando essa habilidade. You should have fled. Ok. Que é isso que ficou ali no chão? Espera aí. Vou jogar magia bônus. Limitado ganha dano radiante. Mais dois na capa, pode ser útil. Aí aqui tem uma mão livre. Vamos ver se dá certo. Por que eu tô pensando em botar a mão livre e usar a magia bônus, entendeu? Aí deu certo. Vamos ver. Isso aí. Pra botar mais dois na capa de um aliado. Que aí eu já quero... colocar a maga, porque eles vão bater nela agora. Eina, avvio, clipei! Pronto. A bichinha tem HP baixo e K baixo. Apesar de que ele pode vir pra cá e flanquear a maga com o amigo dele. Apesar de que a maga também pode correr depois de eu atacar. Vou vir pra cá. O Aladino tem que ser o tanque. Deu um também é cultura pra vocês. Mercado. M, na verdade é assim. Só que minha mão não fica confortável, eu faço assim. M. Como é que eu é? M. Me. R. C. A. D. O. Mercado. Vai lá, mercado? Eu vou pedir, peraí. Deixa eu matar esses bandidos aqui. Será que essa armadura arcana ia somar com a pensão que eu também dei a ela para ficar com a K mais alta? Arcana Evil! Arcana Evil!
Que pena, pensei que seria suficiente pra matar. Bom, pra pegar o... pra ver como é que funciona as coisas. Você pega os itens depois. Entendi. Dei gosto nenhum. Continuar acampando, né, para descansar e recuperar as habilidades gastas. Pegando um pouquinho o ritmo do jogo, galera. Lá vão eles viajando. Lembrando aí, pessoal, temos aí na descrição do vídeo o nosso link da Amazon. Se for comprar aí qualquer coisa na Amazon, não precisa ser nada relativo a RPG. Se vocês quiserem, usa o link da gente que você vai ser direcionado lá pro site da Amazon, e quando você comprar alguma coisinha, a gente ganha a comissão, que a Amazon vai saber que vocês passaram pelo D1. E o bom é que vocês não vão ter acréscimo no valor, não vai mudar nada. Se vocês forem assinantes da Amazon, vocês vão ter todas as vantagens normais da Amazon, tudo. A única diferença que faz quando clica no link da gente é a Amazon saber que você passou pelo D1. Beleza? Aí, se você gosta aqui do canal, dá essa forcinha pra gente. Se você já vai comprar alguma coisa, usa o link da gente da D1, tá na descrição do vídeo, beleza? Interromper a viagem. Sempre é possível interromper a viagem manualmente com o botão interromper. Onde é que fica esse botão? Ah, beleza. Ali no canto inferior direito. Em seguida, clique no retrato de um personagem para abrir o inventário dele e iniciar uma nova atividade de criação, troca equipamentos ou verificar o que quiser. Clique no botão retomar para continuar a viagem. Beleza. E aqui do lado tem várias coisas que foram acontecendo. Muito legal, pô. O grupo está em movimento, o grupo não encontrou nada, encontrou vegetais e coletou 2 unidades, o grupo parou para jogar cartas. É muito legal. Gostei bastante do jogo até agora.
massa. So that's Kaer Lem. We're almost there. It's just up the hill. It's a little too quiet, don't you think? Uhum. O lugar vazio. Estranho. Salvar o jogo. É isso aí, pessoal, nova área, iniciando nova missão, tudo direitinho, já dei um save aqui, já vou encerrar o gameplay de hoje por aqui. A gente continua exatamente onde parou no próximo, beleza? Tô indo nessa, desejamos bons jogos pra vocês, seus amigos, e até mais. Tchau! Você já conhece a D1, nossa loja de produtos e serviços para RPG? Temos tudo o que você precisa para ajudar na sua sessão, de materiais a acessórios em geral. Acesse agora o link na descrição.